consegui pegar. A mulher não deixou, mas eu cheguei. Pro Nilo e Breno, né, cara? Nilo Chute e Breno Olímpio. É esporte na veia e amor. Vezes, ó. Aí, ó, coisa horrível, ó. Galera, ó, olha só. Olha aí, que pedal ruim, ó. Fala aí. Pro pneu. Maiô. Aqui, depois de um sofrimento difícil, mas bom demais, né? Recomendo. E aí, galera, dá um recado aí, tá estressado, Tião? Quer dizer, rapaz, ser fome é uma coisa horrível, né?